teórico ali, ó. A gente tá pegando aqui a nossa primeira aula de autoescola, olha lá, que coisa. Olha lá, e deu certo. E lá vai ele. Que bonitinho, gente. Nossa, filho, quer me dizer que o senhor pegou sua primeira aula de autoescola? Duas aulas seguidas. É, e eu ouvi dizer que quem já dirige, quando vai pegar a aula, diz que tem cheio de mania. O senhor teve alguma mania? Muito pouco. É muito pouco? O senhor pode contar pra nós uma mania que o senhor teve? Seta, sempre. Não liga seta. Não liga seta, que coisa, hein? Então... Eu peguei pra um cachorro, seta, desvia. Ah, tá. Então quer dizer que na sua primeira aula o senhor pegou poucas manias? Elogiou, falou que eu tenho poucas manias. Poucas manias, porque dirigi, pra quem dirige a vida inteira tem poucas manias, né? E tem que pegar quantas aulas? 20. 20. Agora que foi a segunda. Que coisa, né? Então tá bom. Vambora. A gente vai pra autoescola de carro, é? É. Ah, é assim que funciona? Aqui mas tinha que ser no interior mesmo, viu? Que coisa, viu? Mas é assim que dirige na autoescola? Mas você não dirige assim não, filho. Eu dirijo sim. Aí, dirigindo pra ser meu? Nossa, amanhã não chega. Vamos dormir o sono. O senhor gostou da professora? Ela tá boazinha? Bom, é. É? Então tá, né? Estamos tirando a carteira. Isso aí. Agora vamos poder dirigir logo, logo, pra todo lado. Se bem que já dirigiu a vida inteira mesmo, né? Agora então, ninguém segura mais esse menino, acabou. Com 18 anos, namorando e com habilitação. Né? Seta e volta pro lugar. Ah, meu Deus, agora é pronto. Agora é o Zé da seta agora. Pronto, ai, ai, ai. Nunca ligou uma seta pra fazer essa virada pra cá, agora resolveu. Como é que tá nosso sandil lá? Ah, nós estamos andando aqui fazendo de conta que estamos na autoescola. Peraí, vem uma buzinada aí, só porque eu estou fazendo o certo. É, só porque ele fez o certo e ganhou uma buzinada ali atrás. Então, ó, na teoria tem coisa que funciona, na prática não. Veja bem o que ele está fazendo aqui. Ó. Tem um pare bem ali. Ó. Olha lá, seta liga a seta para cá. Volta para voltar. Solta para voltar. Aqui é para obrigatório. Independente aí aqui, se ó, tem carro ou não, tem que parar. Aqui tem uma coisa que não funciona na vida real. Ele tem que parar um carro. Ele não ganhou uma buzinada na traseira dele porque não tem ninguém atrás. Porque não existe isso, separar quando não vem carro na realidade. Só na autoescola, né, filho? É. Pois é. Se eu parasse ali, a buzininha comigo. Então, mano, aqui, ó, pare. A autoescola você tem que parar totalmente e pôr a primeira. Então, só que se você fizer isso na realidade, parar quando não vem ninguém, você vai ganhar uma buzinada na traseira. Foi o que aconteceu bem ali tem atrás. Que ser bem fechado, ó. Ó, olha que coisa. As duas horas tem que passar em cima, não pode acelerar nem frear. Ah, eu disse que quando vai passar no quebra-mola não pode acelerar nem frear, tem que passar livre, ou seja, tem que frear o carro antes. Mas é porque é pra autoescola lá, não conhece caixa de carburador, né? Ai, olha, vem alguém ali. Deu seta. Dá seta, porque tem uma moto ali. Desvia da moto. Seta pra voltar antes da esquina, senão o povo pensa que vai virar. Antes da esquina, senão o povo pensa que vai virar. E lá vai ele. E na autoescola é desse tipo aqui. Então, né, um erro que o povo ensina na autoescola aqui, não sei se é, não sei se é, é parar o carro quando não vem ninguém. Se você fizer isso na vida real, você vai ganhar uma buzinada, viu? Né? É. Então, segundo. E lá vai ele. Não pode pisar no freio nem no acelerador. Nem no freio, nem no acelerador. Tem que passar no quebra-mola livre. Ou seja, tem que reduzir o carro antes do quebra-mola. Isso. Hã? Não é pisar no freio com o carro em cima do quebra-mola, né? Não pode. Não pode. Senão a roda vai dar uma breca mais. Passou a esquina, seta pra voltar. Tem que estar entre 20 e 40, não pode passar disso. Só Deus. Agora tem que ligar a seta porque tem esse carro parado aqui. Isso. Certo, pra voltar de novo. Não, gente, esses trem de autoescola não funcionam no mundo real, não. Aí você tá daqui, você tem que andar aqui? Aqui de carro. Aí liga a seta de novo. Meu Deus. Aqui tem uma esquina, certo, pra voltar antes da esquina. Porque senão o povo pensa que vira. Pensa que vai virar. Pera, mas tem que andar aqui? Tem que se conservar à direita. Mas desse tanto? O carro na escola anda aqui. Quando vem carro, você pode andar até mais ou menos aqui. Mas o carro na escola sempre anda aqui. Ah, o carro anda no lugar do carro estacionado? Sim. Ai, meu Deus, você tá vendo outra coisa. Ó, oh, quebra-mola, põe segunda, tira o pé do freio e acelerador. E deixa passar. Isso. Ó, acelerou. O carro carburado não funciona tão bem assim não, viu? Mas, outro quebra-mola, porque ele é um mob, né, gente? Ele é um mob. Oh. Aí o carro tem que passar solto o quebra-mola, sem pisar no freio nem no acelerador. Eu só não concordei com a ideia de andar aqui, ó, sinceramente. Essa ideia de andar aqui parece que eu não tô muito de acordo, não. Tá falando pra você andar aqui na autoescola? Cada escola anda sempre nesse lado aqui. Ai, ai, ai. Mais uma coisa que eu discordei, mas prossiga. Porque pra mim que esse lugar aqui é pra andar os carros estacionados. Passa livre, vai dirigindo igual na autoescola. E vai. Ó. Ó, aqui por ser interior, viu, as coisas são um pouco diferentes. Por exemplo, lá onde eu tava pegando aula de moto, eu fico lá do lado, ninguém me toca de lá. Também não fui no carro da autoescola, mas não precisa, né? Mas aí, a gente vê que a pessoa tá tirando habilitação e
né? Então aqui o povo não importa, porque aqui é interior. Porém, não vá dirigir o carro, viu? Tirando a habilitação, porque não pode. Mas aqui como nós estamos... Ó, alguém me ensinou lá, mas foi pra nós não, viu? Como nós estamos aqui na... no interior, aqui as coisas funcionam assim. Mas não pode, viu? Que coisa. A sua professora falou que você não pode dirigir? Não. É porque ela não sabe, né? Que coisa. Mas é assim com o interior, gente. É diferente. Aqui nós estamos até de cinto. O povo aqui não usa isso não, ó. Nós estamos de cinto porque nós estamos simulando a aula. Mas aqui o povo... Quando você põe o cinto aqui na cidade, o povo já sabe. E esse deve ser de Goiânia. Não era aqui, não era aqui não. Tu põe até cinto. É assim que funciona, viu? No interior, os menininhos dirigem tudo com 10 anos. Talvez 12. Bom, gente, já sabe, né, que quem dá aula de autoescola não gosta de dar aula para quem já dirige, porque quem já dirige é cheio de mania. Porém, as manias aqui foram bem poucas, né? Olha lá que bonitinho, gente. Estamos no interior. Aqui pra virar aqui, tem que fazer isso aqui. Ó, ah, por fora, lá. Não é por dentro, tá indo igual carreta, não. Tá aprendendo, viu? Olha que coisa. Lá vai. Estamos aqui em Caiapoio, de Del Rey Dourado, voltando da aula da autoescola. Eu estava lá. Bom, aproveitando, nós estamos aqui mesmo. Esse carro aqui acabou o freio. Quando você puxa o freio de mão vai lá perto do teto do carro e não freia nada. Agora vamos entender o que, que aconteceu aqui. Vamos lá ver se ela sabe mexer com isso. Sem nada. Que sabe alguma coisa ainda. Vamos esperar. Olha lá. Esqueci tudo. Esqueceu tudo. Nesse dia eu tava falando que eu não sei mais nada, não, que eu desaprendi as coisas. Sabendo de nada, não. Eu que tô tendo que ensinar agora as coisas. Nossa, olha aí. É, a que ponto chegou, viu? E eu que tô tendo que ensinar agora, não sabe apertar um parafuso? Nossa, que coisa, hein? Tá difícil. Vamos ver aqui. Ah, é, tá difícil. Então, o problema que a gente tem aqui é isso aqui, ó. Olha lá, ó. A peça aqui soltou, eu percebi que tá solto. Então agora tem que rebitar essa peça aí de novo, ó. A lona parece que tá até boa, só rebitar mesmo, viu? Então, o que aconteceu aqui é o que sempre acontece, ó. Esse lado aqui tá funcionando. Esse lado de cá tá travado, ó. Aí quando esse lado tá travado, o freio não funciona direito, ó. Então agora vamos tentar destravar isso aqui, mas o certo é comprar outra peça dessa. Bom, então tirou de um lado lá, e depois bateu do outro e o pistãozinho saiu aqui, ó. Destravou. Não sei se vai prestar de novo, mas pelo menos destravou o negócio aí. Ó, conseguiu ir pra dentro. Agora vamos pra fora, ó. Destravou. Agora vamos rever se não vai ficar vazando, né? Mas que destravou, destravou. Aí. Tem que ir com a mão isso aqui, ó. É, tem que ir com a mão. Não pode. Mas ele não tava nem indo. O certo aqui é comprar um cilindro novo. Mas como não comprou o cilindro novo? Aí, desse modelinho. Tem que estar livre isso aqui, ó. Tem que estar livre. Olha só que coisa. Beleza. Acho que essa... Chega, filho. Nossa, Deus. Agora só Deus com jeito. Funcionando, tá. Só vai saber se vai parar de vazar. Se não vai vazar, né? Que vazando não tá. Mas também tá travado. Então, mas aí, um retentorzinho. É. Tem um retentorzinho ali que vai... Põe um retentor. Põe um retentor. A tela no fundo. A tela no fundo. Mas cuidado pra ele não virar, porque talvez ele tinha virado aquela hora, não viu? Pôs a molinha lá dentro. Aí um outro retentorzinho. Aí tem a mola, o retentor e depois o pistão. Viu? Aqui está o pistão. Abre o sangrador. Abre o sangrador. Isso aqui é só pra divertir mesmo. O certo é comprar um negócio desse novo. Mas pelo menos travado tá, ó. Tá vendo? Tava travado. Vai lá, pisa no freio lá, ó. Ó, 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 ó. Vai lá, pisa agora no freio lá. Agora eu vou pisar aqui no freio pra nós ver se vai mexer o pistão lá. Pisei até lá no fundo. Quem mexeu tá aqui, ué. Tá mexendo. Ótimo. Tá, tá movimentando aí? Tá, todos dois. Então tá bom. Opa, segurou. Vai. Ótimo, perfeito. Olha só, perfeito. A perfeição na terra. Claro, foi o que eu ensinei. Então resumindo, agora tá mexendo os dois pistãozinhos lá. Ó, e mais uma vez, nós estávamos na aula de carro, nós estávamos consertando o freio, agora nós estamos aqui na moto, filho. É isso mesmo? É, você vai pegar de novo a aula? Vamos ver se você vai fazer direitinho. Prossiga. Apertou lá a garganta. Colocou a marcha ali. Vamos ver. Levantou o tripé. E foi. Mais uma vez. Então vamos de novo. Passa aqui nessa trepidaçãozinha. Ó. Passou aqui. Aí tem uma ponte ali. Olha lá que interessante. Aí faz a curva ali. Aí tem um pare lá na subida. Olha lá. Parou. Ó. Vamos ver. E lá vai ele.
Ah, tá. É assim que funciona. Tem que pôr primeiro e segundo ali. Ó, pelo menos põe segunda, menos mal. Misericórdia, meu Deus. Olha aqui o que que tá em cima da cama. Ó, que situação. Sai daí, bicho. Olha aqui. Meu pai do céu. Sai daí, bicho. Olha aqui, que situação. O bicho tem medo da gente, não? Meu senhor. Pronto, alguém pegou o bicho. O nosso veículo continua rodando, tá vendo? Nós estamos aqui na divisa do Mato Grosso com Goiás, ó. E tá firme e forte ainda. Oh, mas olha só o que faltava pra completar o final da nossa viagem. E aqui? Esse daqui é o Lucas. Essa daqui é a Maria Eduarda. Mas fora das câmeras, essa aqui é o Anjinho. Quem é? É o Anjinho? É. E essa aqui? Anjinho. É Anjinho, que coisa, né? E hoje é um dia interessante, né? Que dia que é hoje mesmo? Dia 19. Dia 19 de maio. O que é que acontece dia 19 de maio? O que será? Então, 5 meses que a Anjinha está com o Anjinho, olha só que perfeição. Nossa viagem termina aqui, viu? Com o Anjinho e a Anjinha. E viemos até o Sandeiro. Ah, viemos com o Sandeiro, tá aqui, viu? Inteirinho. Ou seja, essa daqui não é a Maria Eduarda e nem o Lucas, é o Anjinho e a Anjinha. Né? Nossa, meu Deus! Tchau! Menino, nós já andamos aqui. Aqui pra dormir. O que você tá fazendo aí atrás? Você vai dormindo? Ixi, vai entender. Cansou, né? Ai, ai. Que coisa, viu? Então quer dizer que nós andamos 800 km? No carro do leilão. No carro do leilão. Nós trocamos o óleo, viu? Só não filmamos. É, já trocou o óleo, viu? Quer dizer que andou 800 km sem problema nenhum no carro do leilão? Nada, e aí você andou de reserva tem 50 km atrás aí. Chegou. Não, e detalhe, ele falou pra abastecer lá na cidade, né? Falei, tô com preguiça, não vou abastecer não. O trem acendeu a luz ali, pensei, ali não, né? Faltava mais de 50 quilômetros. E eu pensei, não vai dar pra chegar, pois nós já rodamos com a luz acesa 55 quilômetros e o carro continua funcionando. Acendeu a luz aqui, nós já rodamos 50 quilômetros e a luz acesa. Ó. O trem rodou, menino. Olha só. Olha, vai ele com o paninho. Ó, quem liga farol de dia esquece ligado quando desce do carro. Olha lá. Paramos aqui mais uma vez, viu? Estamos seguindo aqui até agora no carro. Olha lá que coisa. O mesmo carro. E já rodamos mais de 800 km no carro, firmes e fortes. Ainda pegamos o passageiro que é nosso segurança agora, né? É, agora eu sou segurança aqui. Ele é o segurança, é que segura o carro. É isso aí. 900 km. Já deu 900? Ah, não parou aí no carro do leilão? E vai rodar mais 1000 km agora, mais 50, 50. Ô, nego duro, hein? Mas pensa num carro que tá me colocando mal acostumado. Olha isso. Olha o tanto que nós estamos ficando mal acostumados nesse carro. Olha lá. Que perfeição. Ei. Ah, não é eu que estou aqui não. 160. Impressionante uma coisa dessa. Aí. Tá ficando mal acostumado. Vaga, menino. Que isso, lá a curva. Olha lá, faltou foi a estrada. Carro teve, hein? Foi só pra testar, volta a nossa programação normal, viu? Pisa mais, bebe mais, viu? É, pois mas é bom, viu? Mas pra que nós aqui pra estrada? Não, viu? Ô, língua! Vocês acreditam que eu tô há 10 dias fora de casa, à noite? Olha só que coisa. Menino, você tá doido de mijar de casa uma hora dessa? E o que tem? Agora que é 10 horas? Você sabia que eu não fico fora de casa? Eu tô de férias. É, eu também tô de férias, que coisa. Tem 10 dias que eu não vejo nenhum carro meu. Vocês acreditam numa coisa dessa? Vamos aproveitar que segunda-feira eu começo a trabalhar. Ô, oh, homem trabalhador, viu? Segunda-feira eu tô em casa, viu? Aí de volta à nossa programação normal, né? Bye, bye. Nada real, só dá, só se eu não tiver mais o dia todo, eu vou te falar na viagem. Ó, então agora nós já viemos de Goiânia, tem 10 dias que eu tô aqui. E olha só, agora a gente vai voltar pra Goiânia de novo, naquele mesmo carro. Tá vendo aí que coisa? Aí.
Bora de novo pra Goiânia agora. O senhor tá gostando do carro, hein? Ótimo. É? E o carro, ele gasta muito combustível? Além de tudo, 1.6 é econômico. Além de tudo, é econômico? Bora. Bora pra Goiânia. Prossiga. Chegamos aqui numa cidade que chama Iporá. Olha lá. Ó, o único defeito que eu tô vendo aqui, né, que nós estamos vendo esse carro, é que essa tampa aqui, ela não tá vedando direito, ó. Tá vendo? Então ela costuma vazar aqui. Mas é a única coisa que a gente tá vendo. Só isso. O resto... Aí. Olha lá que coisa. Desse jeito. Mas fora isso, tá perfeito. Ó, aqui a gente comprou a calota, mas uma perdeu por aí na estrada ruim. Tem que comprar outra. Olha lá, comprar outro quando chegar lá. Mas tá tudo certo. Tá tudo certo aí, filho? Tá. Então tá bom. Prossiga.